Olá, está no ar o programa Rede de Olhares, aqui pela UX TV, parceira do canal Futura. O programa de hoje vai falar sobre uma doença silenciosa, o diabetes. E para debater sobre isso, explicar o que é, quais são os cuidados e tratamento, nós temos aqui no estúdio o médico, o doutor Antônio Karkov, temos o enfermeiro Saulo Voltolini, a podóloga Suzana Medeiros, a assistente social Flávia de Souza e a nutricionista Karina Mendes. E você já sabe, se você quiser participar aqui com a gente, é só ligar no 3218-2194. Você pode fazer uma pergunta, tirar as suas dúvidas, porque os profissionais estão diretamente aqui. Mas antes da gente debater e conversar um pouquinho sobre eles, sobre essa doença, vamos ver o que, que as pessoas na rua pensam sobre diabetes, se tem casos na família, se fazem exame. Vamos assistir. Você já fez exames para diabetes? Não. Não, nunca fiz. Acredito que não tenha problema nenhum. Faço pela empresa. Aqueles exames de rotina de 6 meses. Todo ano eu faço. Tem conhecimento da doença? Não. Agora eu tô começando a ter porque a minha mãe descobriu que tem. Faz pouco tempo? Faz. Faz bem pouco tempo. Ela tá fazendo uma batelada de exames, já cortou o açúcar e tá sofrendo bastante, porque a mudança é radical. Já teve algum caso na família? Tive assim, mas tá bem controlada minha mãe, tá bem controlada, mas foi ela pegou no início, matou o mal pela raiz, como se diz, né? Meu pai tem diabetes. Já, eu me trato com diabetes. Descobriu quando? É, faz 5, 6 anos já. E tá se tratando então tudo certinho? Tá tudo certinho, ainda fui no médico essa semana. Já estou tomando remédio. Tá preocupando bastante porque o índice também que tá se manifestando nas crianças. Também. E então tem, e é bem sério esse tratamento. E tem que ter bastante cuidado. Então, eu começo diretamente aqui com o doutor Antônio Karkov. Doutor, o que é o diabetes? Por que, que algumas pessoas desenvolvem, outras já nascem, desenvolvem no decorrer da vida? Pois então, o diabetes é uma doença clínica, né? Que se caracteriza principalmente pelo aumento de glicose ou de açúcares no sangue. É uma doença que já está descrita há 5 séculos antes de Cristo, e que se caracterizava principalmente pela urina do sangue. Os médicos da antiguidade, eles bebiam a urina dos seus pacientes e descobriam que o paciente Nossa. Tinha uma doença sistêmica que aumentava os níveis de açúcares no sangue. Somente muitos anos depois, por volta do ano de 1920, que os cientistas descobriram que tinha alguma relação com nossos hormônios, principalmente com o hormônio que eles determinaram o nome de insulina, que é um hormônio secretado pelo pâncreas. O pâncreas, então, ele vai detectar os níveis de açúcar no sangue e vai, através da insulina, vai conseguir retirar esses níveis elevados de açúcar no sangue. E os diferentes tipos de diabetes são justamente os pacientes que, por algum motivo, eles têm deficiência na secreção diretamente pelo pâncreas de insulina, por deficiência de células beta no pâncreas ou por doenças autoimunes, ou o diabetes tipo 2, que ao longo do tempo as pessoas desenvolvem resistência insulínica ou desenvolvem níveis diminuídos de insulina, aumentando sim os níveis de açúcar no sangue, acontecendo em sim a doença chamada diabetes. E sobre isso, sobre os diferentes tipos de diabetes, nós temos aqui também um outro material de um outro médico, colega seu, que também fala sobre isso que nós ouvimos lá em Bento. Vamos assistir. A maioria das pessoas que tem diabetes tipo 2, ela não tem sintomas. Ela vai descobrir o diabetes fazendo exames de sangue. Então, são aquela pessoa que vai ao médico e vê que a sua glicose no sangue está um pouco aumentada, né? Depois faz um exame confirmatório e aí define que tem o diabetes tipo 2. Pode também, nos adultos, aparecer os sintomas. Os sintomas sempre decorrem do aumento da glicose no sangue. Então, a glicose, ela vem da alimentação da gente. A glicose é a nossa energia, é a energia que as células usam. Quando se acumula glicose no sangue, essa glicose tem que sair do organismo. E o lugar que elimina a glicose é a urina. A glicose, ela tem uma ação osmótica, a gente diz. Ela leva consigo a água. Então, um dos principais sintomas da pessoa que está com a glicose muito alta é aumento do volume urinário. Isso pode ser no adulto,
E isso acontece especialmente nas crianças. As crianças têm o chamado diabetes tipo 1, que é o diabetes infantil. Como a pessoa urina muito, ela também tem muita sede. Então, aumento da sede é um outro sintoma do diabetes. E como ela tem que manter a sua vida, mas ela não consegue usar o seu principal combustível, que é a glicose, o corpo começa a utilizar aquilo que ele tem estocado de reserva energética, que é a gordura. Então, é o emagrecimento. Então, esses são os três principais sintomas. Queria que um de vocês complementasse ali, que o médico também falou com a gente. É isso mesmo? Tem mais algumas coisas que a gente pode identificar a doença? Completando essa questão do aumento da urina, tem também a questão do, consequentemente, há também um aumento de sede. Né? Isso é muito relatado, especialmente na E na esse parte emagrecimento noturna. Também. Isto. Esses são os principais sintomas, mas em que tipo de pessoas? São nos adolescentes, nos jovens? Mas crianças, né? Crianças que, por algum motivo, eles têm uma deficiência genética, que não produzem corretamente a insulina, então se detecta muito cedo que, é, que eles são diabetes tipo 1, que é muito diferente da diabetes chamada diabetes do adulto, que é diabetes tipo 2, que ao longo do tempo eles vão desenvolvendo a doença por sedentarismo, por erros de dieta, por tendências familiares. O que seria esse erros de dieta nutricionista? Em primeiro lugar, esses sintomas eles podem também aparecer em diabéticos tipo 2 que demoraram muito para ter o diagnóstico. Então, aquelas pessoas que apareceram aí na TV que disseram que fazem muito tempo que não fazem um exame, é importante que faça, porque se está muito tempo com a glicose alterada, aí sim começa a perder peso, muita sede, aí vai procurar um médico. E é simples, né? Aquele exame do sim, furinho. Sim, exatamente. HGT. Faz um HGT simples ou faz um exame de sangue, em uma glicose em jejum. Que é mais completo, né? Isso. Aí depois, para confirmar o diagnóstico, precisam de outros exames. Mas, enfim, já para saber se a glicose está alterada, é simples. Erros na dieta, né? Chamando atenção de novo para o que aquela moça falou, que a minha mãe parou de comer açúcar. Essa é a ideia que se tem do diabetes, né? Que apenas o açúcar é que precisa ser cortado da alimentação. E, na verdade, os carboidratos em geral, né? Todos os cereais, isso. Cereais, farináceos em geral, eles devem ser consumidos moderadamente. Porque aí também acontece um outro erro, de as pessoas terem o diagnóstico e cortarem toda essa alimentação. Sendo que mais de 50% da nossa alimentação deve vir desse tipo de fonte alimentar. Então não pode cortar da alimentação, precisa ser orientado. Claro que existem alguns alimentos que são mais saudáveis, né, do que outros nesse grupo de carboidrato. Então, sempre dá preferência para os integrais, porque eles não vão elevar tanto o açúcar no sangue quando comparado com os brancos. E outra coisa, Karina, tem algumas frutas também que não é muito indicado, né? Todas, praticamente. Na verdade, a gente vai partir da quantidade. Né? Todas as frutas contêm frutose, que é um açúcar, né? Que é o açúcar específico da fruta. Muita gente, quando tem o diagnóstico, vou começar a comer fruta e verdura. É. E aí exagera nas frutas e acaba não tendo resultado no tratamento. É importante não passar de 4 porções de frutas por dia e que essas frutas sejam ingeridas in natura e não em forma de suco, porque o suco concentra mais a frutose. Sim, tem que tomar cuidado com a manga, né, principalmente. Manga, melancia, avó que era diabética, uva. Comia 2, 3 mangas de uma vez, aí não dá. Nessa época que a uva é um grande problema. Uva é muito doce. E algumas doce. Frutas também são ricas em carboidratos também. Sim, né? Com certeza. E aí a gente pode citar banana, algumas. Né? A banana. Ela não é tão doce, mas ela tem bastante carboidrato. Uhum. Então, de novo, é a questão da quantidade que a gente tem que cuidar. Sim. Alguns legumes também, né? É bastante, bastante amplo. Beterraba. Né? Cenoura. Isso, também cenoura. Tem que cuidar. Quer dizer, tem que ter um cuidado em geral e isso vai ter que ter uma orientação de uma nutricionista, né? Que sozinho ninguém consegue. Com certeza. E com relação à obesidade, a pessoa obesa, ela tem mais tendência a ter diabetes ou não tem nada a ver, não está relacionado? Com certeza. Até a OMS recentemente lançou uma campanha sobre
sobre atividade física, que a vida sedentária é considerada como doença. Então, vida sedentária, obesidade, podem aumentar os riscos de desenvolver a diabetes, principalmente pela resistência insulínica. A pessoa fica resistente à secreção de insulina, então acaba gerando a diabetes tipo 2. Por conta da diabetes, desculpa, por conta da obesidade, da inatividade física, uhum. O sedentarismo e todas essas condutas. O álcool também, que não foi citado, é um potente hiperglicemiante sistêmico, porque o álcool se transforma em açúcar no organismo. Uhum. Então, todas essas condutas acabam gerando o diabetes tipo 2, de certa forma. Agora, Flávia, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o programa Pé Diabético. Como que você age quando a pessoa descobre que tem a doença? Qual é a abrangência que você oferece para eles? Na verdade, assim, enquanto clínica de fisioterapia, né, nós possuímos um convênio... Que é daqui da UCS mesmo. Isso, exatamente, com a Secretaria Municipal de Saúde de Caxias para atendimento de pés diabéticos. Né? Então, para o paciente chegar até nós, como é que funciona, né? Isso. Então, o paciente procura a unidade básica de saúde, né? O postinho de saúde, que é como eles conhecem, né? Procuram este serviço. Enfim, claro que lá existe uma equipe que já conhece o paciente, né? E diagnosticado que ele é um paciente portador de pé diabético, encaminha para nós, né? Que hoje nós temos a agenda de quinta de manhã para atendimento desses pacientes, né? Então, o paciente inicialmente procura a unidade básica de saúde, né? É realizado uma avaliação, um acompanhamento desse paciente. Esse paciente, geralmente, em uma semana, 15 dias, chega até nós para ser realizado, enfim, a primeira avaliação, né? Onde é feito a avaliação comigo, assistente social, e com a podóloga. Ah. Né? Ali a gente vê toda a questão socioeconômica do paciente, né? Como é que está esse pé dele. Né? Enfim, ele é um paciente que vai ingressar para o serviço. Ok, então é feito todos os agendamentos e os encaminhamentos pertinentes. Legal, vou te cortar um pouquinho, que nós temos na linha a dona Maria, do bairro Bela Vista, aqui de Caxias. Oi, dona Maria. Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Tudo bem. A senhora gostaria de fazer alguma pergunta para os profissionais? Quero fazer uma pergunta, assim, ó. É. Eu tenho, descobri faz pouco que eu tenho a glicose alta, diabetes, só que assim... É muito interessante, porque de manhã eu faço HGT, às vezes está 129, 148, assim, né? E quando chega de tardezinha, assim, que eu faço HGT, às vezes está 99, 108. Eu queria saber o porquê que durante a noite ela se eleva. Ah, tá joia, dona Maria. Fica atenta aí que os profissionais vão responder, tá bom? Obrigada, viu? Eu que agradeço. Tchau, tchau. Tchau. E aí? Bom, dona Maria, na verdade, tudo vai depender do tempo de jejum que a dona Maria vai estar, né? O exame correto para detecção dos níveis glicêmicos são o HGT com 8 horas de jejum. O que seria esse HGT? O HGT é o exame simples, aquele que... O furinho no dedo que faz o exame para medir, para detectar o nível de açúcar no sangue. Ah. Óbvio que um exame de sangue mais completo seria mais indicado, mas o nível correto de detecção, de diagnóstico do diabetes, então, é abaixo de... já consideramos um paciente diabético com níveis acima de 126 em duas medidas consecutivas. Num exame de sangue de jejum com glicemias... com 8 horas de jejum, então. Então, vai depender o nível de glicose dela, vai depender muito do nível de açúcar, do tempo de jejum que ela tiver e da dieta que ela tiver feito no dia anterior. Se ela tiver feito uma dieta no dia anterior muito rica em açúcar, muito rica em carboidrato, se ela não se hidratou corretamente, se ela teve uma boa noite de sono... Tudo isso se a noite estava fria ou estava quente, que ela teve um consumo energético maior. Então, tudo isso vai influenciar também. Vai diminuir ou diminuir menos o nível glicêmico. Mas, na verdade, como ela falou...
o nível glicêmico dela não vai aumentar durante a noite. Ou vai diminuir um pouco menos, ou vai diminuir um pouco mais, de acordo com o que ela tiver alimentado. Ela tem que cuidar, basicamente, na dieta alimentar. Na dieta, no descanso, na atividade física. Uhum. E você, de casa, faça como a dona Maria. Liga aqui pra gente, tire suas dúvidas no 3218-2194. Bom, eu queria saber também dos cuidados com o pé, né, Suzana? Começa no cortar da unha, por que que o pé é tão sensível assim? Tem até o programa O Pé Diabético. Sim. Bom, primeiro porque os diabéticos costumam perder a sensibilidade dos pés. É um dos motivos, tá? E a podologia, então, tem os objetivos, nós temos ali na clínica, né? O objetivo de orientar, né, esse paciente e prevenir. Então, esse pé torna-se tão sensível por essa falta de sensibilidade, né? Ele fica muito propenso a uma meia, uma costura de uma meia. Ele tem um meia especial, sem exatamente, costura. Porque o paciente não está sentindo, não sente. Um calor no inverno, os pacientes diabéticos costumam, não devem, alguns usam... Bolsas de água quente, então eles não têm sensibilidade e acabam fazendo uma queimadura ali, tá? O corte da unha também, o diabético não deve jamais cortar a unha quadrada, tá? Apesar de ser o corte que nós recomendamos para todo mundo, a podologia. Ah, a quadrada é errada, eu já achei que fosse assim. Não, porque o que acontece, no momento que tu cortares a unha quadrada, vai ficar pontinhas ali. Sim. E aquela já aconteceu, daquela pontinha que ficar, se a pessoa não lixar, não cortar aquela bordinha, pode fazer uma ferida no dedo ao lado, tá? E assim, ó, e não só isso, o diabético, ele tem algumas características no pé, como uma unha espessa, tá? Isso é característica da doença. Da doença. O pé vai alterando, a unha vai ficando mais espessa. Nós chamamos de onicomicose, que são as micoses em unha, também é muito característico no pé diabético. As calosidades, porque como o sangue não está chegando da maneira... O diabético pode desenvolver uma neuropatia e não chega o sangue como deveria chegar, aquela extremidade, então ali tudo vai alterando. E aí nós fazemos esse trabalho, fazemos o trabalho de prevenção, tratamento e orientação. Uhum. Porque eles chegam muitas vezes ali conosco, eu e a Flávia, a gente recebe eles, fazemos as avaliações, a avaliação inicial. E muito, a grande maioria, o que a gente está percebendo, né, Flávia? Uhum. Que eles não têm orientação nutricional. Então aí nós perguntamos às vezes... Porque aí tu começa a conversar, a fazer avaliação aí, mas o que o senhor está comendo? Ah, eu como macarrão com purê de batata. Ah, eu como tantas, 5, 6 bananas antes de dormir. Então, o que acontece? O diabético, ele precisa de uma equipe multidisciplinar. Sim. Não basta só a podologia, não vai resolver o problema, assim como só o endocrinologista ou só o nutricionista. A gente tem que trabalhar o todo. E esse programa é público, né? Quer dizer, todos têm acesso. Sim. Sim. Através das unidades básicas de saúde, né? Que é a porta de entrada do usuário para qualquer outro serviço de saúde, né? Eles vão ter uma dieta feita pela nutricionista, acompanhamento? Nós fazemos o encaminhamento, tá? Para a unidade básica de saúde com nutricionista. E ali na clínica a gente faz estritamente, a gente faz o atendimento podológico. Mas nós fazemos toda essa orientação. Sim. Tá? A gente vai atrás, às vezes, alguns casos a gente liga para ver como é que está, o que aconteceu, alguns casos mais graves, né? E outra coisa que eles recebem ali, que a gente, na clínica, são os calçados. Ah, né? Alguns calçados. Às vezes a pessoa tem um calo na planta do pé. Aí nós precisamos tirar a pressão daquele calo, tá? Então, isso é feito ali também. E hoje, esse calçado especial, ele já se encontra em toda loja? É acessível ainda? Não? Sim, já existem algumas marcas, assim, que eu tenha conhecimento, são duas marcas. Uma marca, o preço não é muito acessível, tá? Inclusive, em algumas lojas em Caxias do Sul, elas deixaram de trabalhar pelo preço. Mas eu sei que já existem outras que já estão chegando ao mercado, já estão se tornando mais acessíveis, né?
Porque o calçado para o pé diabético não é um calçado como para nós que não temos. Ele não pode ter uma costura por dentro. Sim. Tá? Ele tem que ter um material todo acolchoado também por dentro para prevenir qualquer atrito, para fazer bolha, para evitar um calo. Porque o calo é normal no pé de qualquer pessoa à medida, sim, que a gente vai passando, né? O tempo vai passando, é normal. E no diabético, então, tem que ter um cuidado redobrado, porque aquele calo, se não for tratado, se aquela pessoa não for orientada, poderá vir a causar uma amputação. Tem que estar sempre em manutenção, né? Sempre. Esse é o nosso objetivo. Legal, gente. Eu agradeço a vinda de todos vocês. E a gente pode dizer, então, que quem tiver alguma dúvida é só procurar a unidade básica de saúde mais próxima, que pode falar com um desses profissionais. Obrigada mais uma vez. Bom, e nós ficamos por aqui. O programa de hoje, que falou sobre diabetes, reprisa às 10h30 da noite e às 11h30 da manhã do dia seguinte. Até mais!